Salve galera do YouTube! Beleza? Como estamos? Como vamos e pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games trazendo mais um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube. E hoje, trazendo um vídeo pra vocês falando da evolução dos controles do PlayStation 1. Como vocês sabem, alguma galera até viu esse vídeo, acho que já passou de 80 mil visualizações. Eu fiz um pequeno short, claro né, short, pequeno. Falando e mostrando um controle de PlayStation que eu tenho aqui em casa, que né, pra mim ele é um controle de PlayStation 1 azul. Então se você não viu esse short, eu vou tentar colocar o link dele aqui em cima em algum lugar. E muita gente ficava questionando e falando: ah, o controle do PlayStation 1 não tem analógico, tá? Eu até entendo que a galera que nasceu na época depois do lançamento, lá nos anos 2002, 2003, de repente não teve acesso, não tem como ter a informação dos anos 94, 95, no qual eu vivi, né? Muitos de nós aqui que assistimos o canal, que estão lá nos seus 30 e poucos, 30, 30 e poucos, sabe do que eu estou falando, porque o PlayStation 1, para quem não sabe, não foi lançado oficialmente aqui no Brasil. Então não é como os tempos de hoje, no qual você pode ir nas lojas americanas, onde você pode ir na Magazine Luiza, Ponto Frio, entre outras lojas, no qual você encontra oficialmente o console PlayStation 5, você encontra os acessórios como controles oficiais, câmera, entre outras coisas lançadas aqui no nosso território nacional. Então lá nos anos 90, lá em 97, em 98, não era oficial o PlayStation aqui no país, era trazido por importação, vinha do Paraguai, vinha dos Estados Unidos, vinha do Japão. Então por isso era mais difícil ter acessórios diferentes, ou seja, controle transparente, videogame de outras cores, acessórios que não eram comuns, tá? Teve muitos sim, piratas que vendiam na barraquinha, como muita gente falou: ah, eu tinha um transparente vermelho ou um transparente azul e encontrava de rodo onde eu morava. De rodo, na feira, tinha 3x10, mas não era oficial lançado, por isso que é a raridade. Então vamos mostrar pra vocês a evolução dos controles, sem muita enrolação. Esse aqui realmente foi o primeiro controle lançado no PlayStation 1, lá em meados de 94, foi lançado lá no Japão primeiro, depois para os Estados Unidos. Então 94, 95, este controle foi o controle oficial que vinha no PlayStation 1 nos anos 90. Realmente não tinha analógico, tá bom? Eu não tenho a versão DualShock original, não encontrei num bom preço ainda para comprar, mas ela foi lançada no dia 27 de agosto de 1997. Ou seja, foi lançada a versão com analógicos. Vou colocar para vocês aí a imagem deste controle com DualShock original do PlayStation 1, ok? Então foi lançado sim, depois de um tempo. Depois nós tivemos o lançamento do PlayStation 2 e consequentemente o DualShock 2, tá? Lançado lá em março do ano 2000. Então aí veio o controle preto, né? Controle preto do PlayStation sendo lançado com analógicos lá nos anos 2000. Então, em março de 2000 foi lançado. Então, aí veio este controle, a cor preta original. Claro que depois veio outras cores e também não era muito fácil de encontrar original, tá? Lembrando, original, pois também não foi lançado por um bom tempo aqui no Brasil o PlayStation 2 oficialmente, ok? Não significa que não tinha, você tinha, mas era importado. Depois, em novembro de 2006, foi lançado o PlayStation 3, tá? O PlayStation 3, pra quem não sabe, lá no ano de 2006, quando ele foi lançado, 2007, era algo assim muito, muito, muito caro. Você encontrava, aqui em São Paulo, sul de São Paulo, você encontrava lá no centro de São Paulo, você encontrava por coisa assim de 8 mil, 10 mil reais, porque era algo muito, muito caro na época, era impossível de ter. Então eu até desencanei na época, porque eu sempre gostei de videogame, mas eu nem pensei em comprar, porque não tinha como, gente, era realmente muito caro. Então o primeiro controle lançado pra ele foi o Sysaxis. Eu não sei como falar a pronunciar isso corretamente, que não era esse aqui, que esse aqui já é um DualShock 3. Então o Sysax, ele foi lançado junto com o PlayStation 3 e ele tinha o sensor de movimento, mas se não me engano ele não tinha a função de vibração. Eu não tive ele logo no lançamento, tá galera? Então quando eu comprei já era o DualShock 3, que é este aqui. Ele também tá escrito DualShock 3 e Sysaxis, porém nas fontes que eu procurei na internet ele foi lançado depois. Então ele tem sim o sensor de movimento,
e também a parte de vibração, então DualShock 3 foi lançado. E em novembro de 2013 foi lançado o PlayStation 4, consequentemente o DS4, que é o que todo mundo já está acostumado. Foi lançado em 2013, mas veio mais pro Brasil, assim, oficialmente. Acho que, creio que foi um dos primeiros consoles que eu vi da PlayStation sendo vendido oficialmente aqui no Brasil. Na época, vocês sabem, teve até meme que custava R$4.000 oficialmente. E creio que no Brasil ele foi vendido em fevereiro de 2014, se não me engano. Então este é o controle DS4. E por último, o controle do PlayStation 5, nada mais que seria o DualShock 5, DS5, como você queira chamar. Este controle veio no lançamento do PlayStation 5, então este meu é original do lançamento, e ele foi lançado em novembro de 2020. Eu creio que o meu deve ter chegado lá pro dia 25, dia 23, algo assim. Eu acho que dia 19 foi lançamento aqui no Brasil. Posso estar equivocado, tá, gente? Mas eu coloco a data aí se eu estiver errado. Então este controle é o último controle lançado para o PlayStation 5. Tem sim suas versões atualizadas, coloridas, porém não é nada diferente. Claro, eu fiz um vídeo para vocês mostrando um novo Pro Controller que a Sony anunciou recentemente, que será diferente deste aqui, que é algo que vamos ver o que ele vai oferecer em relação a este aqui, ok? Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se curtiu o conteúdo, deixa o like maroto esperto. E se quer ver mais vídeos desse tipo, estou sempre postando vídeos aqui no canal, que são de segunda, quarta e sexta. Se inscreve no canal, sempre trago conteúdos do Mundo Geek. Bom, muito obrigado, valeu, tamo junto. Fui!